faz um gaitaço desse jeito assim. Canal, é só apertar no botão vermelho aqui embaixo, não custa nada, de graça, vai me ajudar muito. Também não esquece de carcar o dedão no like, comentar com os amigos, compartilhar, ativar o sininho para receber notificação sempre que eu postar vídeo novo e dele gaita, e um abraço do tamanho do Rio Grande.